O Senhor está perto dos que têm o coração quebrantado e salva-os de espírito abatido. Salmos 34:18. Senhor meu Deus, meu Criador e sustentador, venho diante da Tua presença com um coração que precisa de Ti. Venho com minhas feridas abertas, com minhas tristezas que parecem não ter fim, com meus caminhos que parecem fechados e sem saída. Mas venho também com fé, sabendo que Tu és o Deus que abre portas que ninguém pode fechar, que quebra correntes que ninguém pode romper e que cura feridas que ninguém mais consegue alcançar. Senhor, Tu conheces cada lágrima que derramei em silêncio. Tu sabes de cada noite em que o sono não veio porque a angústia pesava sobre meu peito. Tu vês as batalhas que enfrento e que ninguém ao meu redor consegue enxergar. Tu sabes das decepções que marcaram minha alma, das portas que se fecharam na minha frente, dos sonhos que foram adiados ou que pareceram morrer. Mas eu sei, Senhor, que nada disso te surpreende, porque Tu estás no controle de todas as coisas. Pai amado, reconheço diante de Ti que tenho carregado tristezas profundas. São tristezas que se instalaram no meu coração e que parecem ter criado raízes. São dores antigas que voltam a me visitar quando eu menos espero. São lembranças que doem, palavras que me machucaram, rejeições que me fizeram questionar meu valor. Sei que muitas vezes tentei esconder essas tristezas, fingindo que estava bem, sorrindo por fora enquanto chorava por dentro. Mas hoje, neste momento, coloco tudo isso diante de Ti, porque sei que somente Tu podes curar o que está quebrado dentro de mim. Senhor Todo-Poderoso, clamo a Ti para que quebres toda a tristeza profunda que tem habitado em mim. Quebra essa melancolia que me acompanha, essa sensação de vazio que não vai embora, esse peso que carrego nos ombros. Eu me lembro das Tuas palavras através do profeta Isaías, quando disseste que vieste para consolar os que choram, para dar-lhes beleza em vez de cinzas, óleo de alegria em vez de pranto, e vestes de louvor em vez de espírito angustiado. É isso que peço agora, meu Deus. Troca minha tristeza por alegria, minha angústia por paz, meu desespero por esperança. Pai bondoso, sei que muitas vezes essa tristeza veio acompanhada de caminhos fechados. Eu tentei abrir portas, mas elas não se abriram. Eu me esforcei, lutei, dei o melhor de mim, mas os resultados não vieram. Projetos que não deram certo, oportunidades que passaram, relacionamentos que terminaram, promessas que não se cumpriram. E cada porta fechada trouxe mais uma camada de desânimo sobre minha vida. Mas hoje eu declaro, pela fé, que Tu és o Deus que abre caminhos onde não existem caminhos. Tu és o Deus que faz brotar rios no deserto e nascentes em terra seca. Senhor, abre os caminhos que precisam ser abertos na minha vida. Abre portas de oportunidades no meu trabalho, na minha carreira, nos meus projetos. Abre caminhos financeiros para que eu possa suprir as necessidades da minha casa e ainda ter para abençoar outros. Abre portas de relacionamentos verdadeiros, de amizades sinceras, de pessoas que vão somar na minha jornada. Abre caminhos de saúde para mim e para aqueles que amo. Abre portas na vida dos meus filhos, do meu cônjuge, dos meus familiares. Onde houver fechamento, que haja abertura. Onde houver impedimento, que haja liberação. Deus eterno, reconheço que algumas vezes os caminhos se fecharam porque eu mesmo tentei abri-los na minha própria força, no meu próprio tempo, da minha própria maneira. Perdoa-me por todas as vezes em que corri à frente dos Teus planos, por todas as vezes em que não esperei pela Tua direção, por todas as vezes em que confiei mais em mim mesmo do que em Ti. Hoje, eu entrego o controle da minha vida nas Tuas mãos. Eu reconheço que os Teus caminhos são mais altos que os meus caminhos, e que os Teus pensamentos são mais altos que os meus pensamentos. Senhor da minha vida, peço também que Tu abras os caminhos internos dentro de mim. Caminhos de cura emocional, caminhos de libertação de mágoas, caminhos de perdão. Eu sei que muitas vezes os caminhos externos não se abrem porque existem bloqueios internos. Existem ressentimentos que não foram liberados, perdões que não foram concedidos, feridas que não foram tratadas. Então eu te peço, remove de mim toda a amargura, toda a raiz de ressentimento, todo sentimento de vingança ou de desejo de fazer justiça com as próprias mãos. Pai glorioso, ajuda-me a perdoar aqueles que me feriram,
Eu sei que o perdão não é esquecer o que aconteceu, mas é libertar aquela pessoa do meu julgamento e entregar tudo nas tuas mãos. Eu escolho perdoar, mesmo que a dor ainda esteja presente. Eu escolho soltar, mesmo que a justiça humana não tenha sido feita. Eu escolho confiar que tu és o Deus que tudo vê, que tudo sabe, e que farás justiça no tempo certo e da maneira certa. Senhor, meu refúgio e fortaleza, também preciso do teu perdão. Perdoa-me por todas as vezes em que minha tristeza me levou a pecar, a duvidar de ti, a questionar a tua bondade. Perdoa-me por todas as vezes em que falei palavras duras, que agi com impaciência, que fui injusto com outros porque eu mesmo estava ferido. Perdoa-me por todas as vezes em que me afastei de ti, que deixei de orar, que deixei de buscar a tua face porque a dor parecia maior que a minha fé. Deus de misericórdia, hoje eu escolho acreditar que há esperança para mim. Eu escolho acreditar que os meus melhores dias ainda estão por vir. Eu escolho acreditar que tu tens planos de paz e não de mal para me dar um futuro e uma esperança. Mesmo que as circunstâncias ao meu redor ainda não tenham mudado, eu declaro que minha fé não está baseada no que vejo, mas no que tu és. Tu és fiel, tu és bom, tu és poderoso, e nada é impossível para ti. Senhor do impossível, eu te peço que restaures tudo aquilo que foi perdido. Restaura minha alegria, restaura minha paz, restaura minha confiança, restaura minha saúde, restaura minhas finanças, restaura meus relacionamentos. Onde houve perda, que haja restituição. Onde houve morte, que haja ressurreição. Onde houve derrota, que haja vitória. Eu creio, Senhor, que tu és o Deus que transforma luto em dança, que transforma deserto em jardim, que transforma tragédia em testemunho. Pai amoroso, dá-me forças para continuar caminhando mesmo quando o caminho parecer longo e difícil. Dá-me coragem para não desistir quando a tentação for grande. Dá-me sabedoria para tomar as decisões certas, para escolher os caminhos certos, para investir meu tempo e minhas energias nas coisas certas. Que eu não desperdice minha vida com coisas que não têm valor eterno. Que eu aprenda a priorizar o que realmente importa. Senhor, fonte de toda a vida, também oro pelos que estão ao meu redor. Oro pela minha família, pelos meus amigos, pelos meus colegas. Sei que não sou o único que enfrenta tristezas e caminhos fechados. Oro por todos aqueles que estão desempregados, que estão lutando contra doenças, que estão passando por crises financeiras, que estão enfrentando problemas nos relacionamentos. Derrama sobre cada um deles a tua graça, a tua provisão, o teu consolo. Que eles também experimentem o milagre de caminhos se abrindo e tristezas sendo quebradas. Deus de toda graça, ajuda-me a ser instrumento de esperança na vida de outras pessoas. Que a minha história de superação possa inspirar alguém que está pensando em desistir. Que o meu testemunho de fé possa fortalecer alguém que está fraco. Que a minha alegria restaurada possa contagiar aqueles que estão tristes. Que eu não viva apenas para mim mesmo, mas que eu seja canal de bênção para outros. Senhor, rocha eterna, declaro sobre a minha vida que eu não vou desistir. Declaro que eu vou levantar quantas vezes for necessário. Declaro que cada queda será uma oportunidade de aprender. Cada erro será uma lição. Cada fracasso será um degrau para o sucesso. Declaro que a minha história não termina na tristeza, mas termina em alegria. Não termina na derrota, mas termina em vitória. Não termina no fechamento, mas termina na abertura de novos e maravilhosos caminhos. Pai amado, enquanto espero pelos milagres que vão se manifestar na minha vida, ajuda-me a viver cada dia com gratidão. Gratidão pelo ar que respiro, pela vida que tenho, pelas pessoas que me amam, pelas oportunidades que ainda virão. Ajuda-me a não focar apenas no que falta, mas a celebrar o que já tenho. Ajuda-me a não olhar apenas para os problemas, mas a reconhecer as bênçãos que me cercam. Senhor, luz da minha vida, ilumina o meu caminho. Mostra-me para onde devo ir, o que devo fazer, como devo agir. Quando eu estiver confuso, dá-me clareza. Quando eu estiver com medo, dá-me paz. Quando eu estiver em dúvida, dá-me certeza. Que a tua palavra seja lâmpada para os meus pés e luz para o meu caminho. Que o teu Espírito me guie em toda a verdade. Deus de poder,
quebra agora, neste momento, toda a estrutura de tristeza que foi edificada na minha alma. Quebra toda a fortaleza de desânimo, toda a prisão de depressão, toda a corrente de ansiedade. Declaro liberdade sobre a minha mente, sobre as minhas emoções, sobre os meus pensamentos. Declaro que eu sou livre para ser feliz, livre para sonhar, livre para acreditar, livre para viver em plenitude. Senhor, Tu que és o caminho, a verdade e a vida, abre diante de mim caminhos sobrenaturais, caminhos que a minha mente não consegue imaginar, oportunidades que os meus olhos ainda não viram, bênçãos que os meus ouvidos ainda não ouviram. Que a Tua vontade seja feita na minha vida, que os Teus propósitos se cumpram em mim, que a Tua glória seja manifestada através da minha história. Pai eterno, eu entrego a Ti cada área da minha vida. Entrego a Ti o meu trabalho, a minha família, a minha saúde, as minhas finanças, os meus relacionamentos, os meus sonhos. Toma tudo e faz algo lindo, algo poderoso, algo que glorifique o Teu nome. Que a minha vida seja um testemunho vivo do Teu poder transformador. Senhor, recebe esta oração que sai do mais profundo do meu coração. Recebe este clamor sincero, esta súplica honesta, esta entrega completa. Eu confio em Ti, eu creio em Ti, eu espero em Ti, e sei que não serei envergonhado, porque Tu és fiel e cumpres todas as Tuas promessas. Em nome de Jesus Cristo, o Filho do Deus Altíssimo, aquele que venceu a morte e nos deu a vida eterna, eu faço esta oração. Amém e amém. Esta oração é um grito da alma, um clamor daqueles que se encontram em momentos de profunda aflição. Ela nos lembra que não estamos sozinhos em nossos sofrimentos e que existe um Deus que ouve, que se importa e que age em favor dos seus filhos. Quando oramos com fé genuína, quando abrimos nosso coração sem reservas, quando nos dispomos a confiar, mesmo quando não entendemos, algo poderoso acontece no mundo espiritual. A quebra de tristezas profundas e a abertura de caminhos não são apenas eventos externos, mas processos que começam dentro de nós. É preciso permitir que Deus trabalhe em nosso interior, curando feridas antigas, libertando-nos de amarras emocionais e renovando nossa esperança. Os milagres que buscamos na vida prática começam com a transformação da nossa alma. Lembre-se, o tempo de Deus é perfeito. Às vezes o que parece demora é, na verdade, preparação. Enquanto você espera, continue orando, continue crendo, continue agindo com fé. Os caminhos vão se abrir, as tristezas vão ser quebradas, e você vai testemunhar o poder de um Deus que nunca falha. Agora eu pergunto a você que ouviu esta oração do início ao fim: você está disposto a entregar verdadeiramente todas as suas tristezas e caminhos fechados nas mãos de Deus, confiando que Ele fará algo novo na sua vida a partir de hoje?